Isso é passado? Ou é futuro? E isso aí? É olhar para trás? Ou olhar para frente? Isso é o futuro? E isso é o passado? Ou será que é o contrário? Tá tudo tão misturado que fica difícil responder. Nem o relógio dá conta mais de nos orientar. É por isso que a gente tem que se guiar pelas ideias.